Deus se eu sofro as consequências. Grandes poderes. Deu alguma coisa, comandante? Ainda não, mas eles estão lá. Acho que é melhor a gente botar a mão logo naqueles cães. Aprenderemos melhor para observar o inimigo antes de atacar. O que você acha que o Overlord quer com aquela barragem? Naquele ponto, o Overlord controla a energia elétrica para a maioria dos estados do oeste dos Estados Unidos. E pode-se ver o que aconteceria se aquela barragem fosse destruída. Eu andaria toda essa parte do estado. Há milhares de pessoas vivendo ali desde a migração dos anos 80 e 90. Controle central chamando o patrulheiro. Aqui é Dirk Courage. Há dois aranhas negras no setor 3. Parecem estar perseguindo alguém que fugiu do território. Fugiu do território? Mas isso é impossível! Era até agora. Registre as coordenadas. 10-0-34-28. Raio de alcance, 3 milhas e fechando. Pode ser uma oportunidade para ocasionar ao Overlord alguma baixa. Estamos a caminho. Quer brincar? Pode ser que ele não queira, mas nós queremos! Hora do recreio, seus macacos! Eu pensei que você não ia sair dessa, Tank. Muito engraçado, macho. Vamos sair daqui! Catarina, cuide do cavaleiro! Esqueça, está acabado. Eu só gostaria de saber por que eles não estavam a fim de lutar. E como aquele homem conseguiu escapar do território? O acelerador estava travado em alta velocidade e ele não parava. Comandante. Como vai ele, Cat? Ele está fraco, mas ficará bem. Os efeitos do território já estão passando. Coronel Dunfar. O senhor conhece esse camarada, senhor? Oh, claro. Eu sim, eu conheço. Eu conheço muito bem.
Quando era um seu oficial, Donovan tornou-se o melhor piloto que a Força Aérea. Pássaros do Trovão já teve. Pilotos da turma de 90? Lembro-me de ter ouvido sobre ele na escola. Quando recebeu a patente de coronel, ele era oficial de operações do setor oeste durante a Guerra do Deserto. Ele era meu comandante. Vocês eram amigos? Amigos? Ele era como um pai para mim. Ele está tentando ficar de pé, mas não devia. Esse é o King Donovan que eu conheço. Coronel Donovan, é um prazer vê-lo. Coronel, esqueça a formalidade, Dirk. Você conhece. Certo. O rei dos ares. É, até que encerraram minha carreira. Bem, como é que eu saio daqui? Aquele bendito médico não me deixa ficar em pé. Bem, eles só estão tentando fazer com que você esteja bem. Aqueles malditos gorilas não podem me machucar. Ei, você sabia que o Overlord construiu um novo gerador no lado da barragem? É por isso que estamos aqui, Donovan. Então ouça algo que você não sabe. Overlord está tentando ligar o gerador à usina hidrelétrica da barragem para ampliar o tamanho do território em até 10 vezes. Tem certeza disso? Quando os miseráveis aranhas negras me agarraram para mais um de seus jogos de laser, antes de entrarmos no território, eu os ouvi falando sobre isso. Obrigado, King. Eu alertarei os patrulheiros. Espere um pouco, tem mais. Eu sei como chegar à barragem sem ser visto. Como? Há uma velha estrada abandonada que leva direto ao gerador por detrás da barragem. Você tem certeza de que ela não está vigiada? Eu vi. Ela está escondida entre as rochas e, tanto quanto eu saiba, não consta em nenhum mapa. Espero que você esteja certo, coronel, porque vamos apostar tudo nisso. Você vai pagar sua vida por ter me deixado para trás. Quando quiser, Chavali, quando quiser. Chega dessa briga. Foi a sua estupidez que te fez perder o seu módulo, Javali. Não peça a compreensão da nossa parte. Garapant, não dê mais suas costas para mim, matador. Nunca! O aero energético está completo. A zona negra que criamos já tem 3 milhas de largura. Os patrulheiros não esperarão para vir até aqui. Especialmente agora que nosso amigo Donovan convenceu-os de que podem nos surpreender. Se eles acreditarem em sua história. Só preciso que um deles acredite. Comandante Dirk Courage, uma vez que Donovan foi seu amigo e mentor, por que não? Mas, e o implante de memória? É perfeito. Donovan tem a lembrança de algo que ele nunca experimentou, porque o implante de memória lhe diz que é verdade. E quando os patrulheiros vierem por aquela estrada abandonada, nós estaremos aguardando. Tenho que ir com vocês. Preciso pegar aqueles ratos. Sinto muito, nós só temos 5 vestimentas. Vocês precisam de pelo menos um guia até o limiar da Zona Negra. Ou melhor, posso pilotá-los até lá. Posso voar tão baixo que eles jamais suspeitarão. Obrigado pela boa vontade, veterano, mas... Veterano, né? Eu fazia combates aéreos quando você ainda usava fraldas, rapaz. Não foi isso que eu disse. Veterano... A Zona Negra. Agora. Ei, o que é isso? Uma armadilha. Ira, ela parece que... Está mal, comandante, muito mal. Abaixe-se! Tem de cobertura, comandante. Bastaia, venha.
Esse foi um bom truque, meu rapaz. Bem, mas não temos tempo para falar nisso agora. Eu vou atrás do Vermont. Tirei Catarina daqui. Vocês são Catarina! Usarei o disruptor sônico. Atenção! Ativar os refletores sônicos. Você torna tudo ainda mais fácil, Corvette. Pegamos eles. Tudo está bem agora, Cat. Precisamos de socorros médicos para ela. Eu gostaria de ter uma conversinha com o Herr Donovan. Ele nos conduziu para uma emboscada. Conversaremos com ele. Cuidem dela direitinho. Dirk, eu quero Donovan no meu escritório. Eu sei o que está pensando, Sr. Mas... Agora! Só uma explicação para o que você fez. Donovan, você é um traidor. Não! Detenho-no. Quero ver uma acusação de traição. General, King Donovan é um dos mais reacionários homens que conheço. Dirk, ele quase matou todos vocês. Ele os conduziu para uma armadilha. General... King Donovan não faria isso. Então, como você explica o que aconteceu? Eu não posso, mas vou descobrir. Bem, saberemos num segundo. Se isso der negativo, Dirk, darei seguimento às acusações de traição. Ah, isso. Bem, essa linha mostra que a memória de Donovan foi alterada. Agora que já sabemos disso, vamos descobrir como. O que é isso? Um implante de memória. Muito comum nas áreas de alta tecnologia do controle da mente, isso. Vejam. Agora, meu amigo, você dirá aos patrulheiros tudo sobre a estrada abandonada que você descobriu anos atrás, certo? Eu descobri anos atrás. Ótimo. Agora coloquem-no no tumor car, travem o acelerador e mandem-no para fora da zona negra. Assim que atrair a atenção dos patrulheiros, finjam estar lutando com ele. Eles implantaram uma memória falsa no cérebro de Donovan. Sinto muito, Donovan. Donovan, espere! O médico disse que ela tem só 50% de chance. O que eu não daria para botar minhas mãos no Overlord e sua corja? Vocês terão sua oportunidade esta noite. O centro meteorológico prevê que uma tempestade está a caminho. Vamos usá-la como cobertura para chegarmos ao gerador. Sem dúvida, o Overlord estará lá. Patrulheiro, é melhor irmos andando. Essa vai ser para você, Cat. Sinto muito por ter te colocado nessa situação, garota. Eu tinha tanta certeza quanto aquela estrada. Parecia tão real, mas não há nada pior do que um velho tolo. Eu faria tudo para ver você melhorar, ficar boa de novo. Se eu pudesse pagar de alguma maneira, talvez eu possa te pagar de volta e a Dirk também. É bom vê-la de novo de pé, senhorita.
coisas mudaram um pouquinho desde a última vez que eu pilotei um avião. Mas que diabo? Destino, ok. Laser, ok. Vamos decolar. Aguião, aqui é Torre. Quem é você e pra onde está indo? Vem, aqui é o Rei dos Ares e estou a caminho. Não há nada melhor para fazer além de ficar marchando na chuva. Haverá melhores coisas para fazer, Javali. Mas por hora, cumpra suas ordens. O grosso dos homens está guardando o gerador. Então vamos começar pela barragem. É onde eu quero que ele esteja. Todas as tropas estão guardando o gerador, Overlord. Ótimo. Quando os patrulheiros atacarem a barragem, retire as tropas. Mas aí eles certamente atacarão o gerador? É isso exatamente o que quero. Courage já começou a entrar no nosso jogo. Desta vez, eu vencerei. Estamos imobilizados! Enfim, reforços! Já colocamos os veículos em movimento e as armas com disparos automáticos também. O elo energético do gerador. Precisamos destruí-lo agora. Devemos atacar agora, comandante? Assim que as areias negras se forem. Daqui a 10 minutos, tudo isso irá para os ares. Pronto, comandante. Ótimo. Vamos, Tanque. Vamos encontrar Ivo e Max Salvina. É o elo energético do gerador. Era o elo energético do gerador. Vamos! Vamos encontrar o comandante sumir daqui. Vamos voltar para o desfiladeiro. Não creio que devemos, olhe! Enquanto lutava, esqueceu-se de proteger a retaguarda, comandante. Nós viemos através da água. Parece que eles bloquearam nossa saída. Ei, ainda assim vocês vão perder seu gerador. Errou de novo, Tenente Jones. Vi quando colocou sua bomba. Agora vou vê-la destruir todos vocês. Faltam 5 minutos para explodir. Se demolir a barragem, vai acabar com tudo. Então é melhor fazermos alguma coisa. Avante! A ele. Lá vai o Rei do Mar! Quem é aquele? Esse é por Catarina, Duquesa. Uhul! Mesmo que consigamos tirar aquela bomba em tempo, não seria longe o suficiente da barragem. Comandante, tem um jeito. Talvez...
Certo, Bush. Localizei vocês. Depressa, Donovan. Depressa, vai explodir em 15 segundos. Por que ele não salta? Donovan! Ele não conseguiu, senhor. Sim, olhem. É tão bom estar com todos vocês de novo e eu soube que você é realmente o rei dos ares. Bem, acho que não foi tão mal para o veterano. Certo, mas... Fight the zone, zone riders, Earth's most powerful soldiers.